Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou em Gramado, Serra Gaúcha. Estou num condomínio chamado Laken, um condomínio maravilhoso, conforme você viu no vídeo de drone aqui. Condomínio sensacional. E eu quero te mostrar essa casa com arquitetura contemporânea, uma mansão de 322 metros quadrados. Olha que fachada linda. E aqui é os fundos da casa. Garagem para dois carros fechada, um home office. Nós temos uma sala, gente, ali com uma vista sensacional. Dia maravilhoso hoje, final de tarde, céu azul desse lado, chuva talvez vindo lá, tem umas nuvens meia braba ali. Mas hoje é o dia que fez o Senhor, alegre-se nele, temos que trabalhar. E eu quero te mostrar essa mansão incrível. 322 metros de área construída, 800 metros de terreno, são três suítes, arquitetura contemporânea, revestida com pedra maravilhosa aqui, concreto aparente, vidro, aberturas de alumínio anodizada, imitando madeira. E eu quero que você venha comigo, como eu estou trabalhando, eu vou começar pelo lugar de trabalho, eu vou começar pelo home office. Olha que paisagem linda, deixa eu só fazer uma panorâmica para você aqui. Olha que paisagem linda isso aqui, meu cara. Essa é Serra Gaúcha, é Gramado. Esse é o condomínio Laken. E detalhe, tá, gente? Nós temos ainda terrenos com ótimos preços aqui. A média dos terrenos aqui, em torno de 2 milhões, tá? 1 milhão e meio a 2 milhões, até 5 milhões. Tamanho padrão de 800 metros para cima. Esse terreno aqui tem quase 900 metros quadrados, tá? Todos os detalhes tá escrito aqui na descrição, tá bom? Então aqui é o seu home office, olha que legal, prontinho para você, espera para ar-condicionado, rebaixo em gesso, bastante tomada aqui, rodapé de PVC, as aberturas da casa, parece madeira, alumínio, linda demais. Aqui garagem então para dois carros, fechada, você pode estar fechando aqui, cabe mais dois carros aqui, fora todo o terreno de esquina, terreno maravilhoso. Maravilhoso. Aqui a gente tem uma despensa, vamos dizer assim, vou mostrar para você aqui. Aqui atrás de mim agora, nós vamos acessar então algo especial na casa. Nós temos já prontinho um elevador, meu cara, olha só, exatamente isso, nós temos um elevador aqui. Aqui atrás é a sala de máquina, onde tem até espera, tá gente? Eu não conheço, mas eu vou arriscar. Aqui eu li uma espera para carro elétrico. Agora não tem aqui, talvez tenha todo o equipamento aqui. Embaixo na descrição vai ter escada revestida com branco Paraná, lindo, vidro e alumínio aqui, gente, também, ó. Vamos subir então aqui pela escada. Vamos acessar aqui a parte do living. Olha só, à minha direita, então, aqui, a gente já está acessando o living da casa. Olha que salãozão maravilhoso. Detalhe, tá? Aqui é parte da cozinha, gigante, espera para você colocar uma ilha aqui. Aqui é piso porcelanato 1x20x1x20, acetinado, imitando cimento queimado. Olha que vista linda. Como a casa de esquina, sempre você vai ter essa vista aqui, para esse lado, que, deixa eu te dizer... Oeste, sol se pondo, sol poente, leste e aqui o norte, atrás de mim o sul. Essa casa então pega três posições solar, leste, norte e oeste. E detalhe, essa vista é praticamente para sempre, ninguém vai tirar de você aqui. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha a vista que você tem para o outro lado aqui à esquerda. Olha que sensacional. Então, ali, até eu vou chegar aqui na frente para você ver, aqui é a porta de entrada principal da casa, é o hall da casa, onde tem essas escadas dormentes aqui, né? Linda, maravilhosa. O terreno vai até lá, faz toda a volta, um terrenão gigante, gente. E olha que vista linda, hein? Olha só, o sol entre as nuvens, os raios do sol passando entre as nuvens, sabe o que quer dizer?
quer dizer que esse vídeo é iluminado especial para você. Então deixa esse like, se inscreve no canal e vem buscar a chave da sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Detalhe, mais uma oportunidade para você. Essa casa maravilhosa aqui, ela baixou de 5.350.000 para 4.990.000. Desconto aí de quase R$400.000 para você. Aqui nós temos duas suítes, a principal tá lá e ela acessa então aqui o pátio, o jardim. Nós temos uma jacuzzi aqui, gente, tá? Tá tapadinha, bonitinha para você. Esse deck aqui em concreto e revestimento de porcelanato que imita madeira. Nós temos essas arandelas, essas luzes aqui de noite. A podocarpo, que é aquelas plantinhas, vão lá te mostrar, vai fechar tudo aqui, vai ficar privativo, vai ficar lindo isso aqui. Você vai poder contemplar o pôr do sol, tomando um banho com aguinha quente na sua jacuzzi, na frente da sua suíte. O que, que você achou? Então aqui o hall de entrada, eu acabei não dizendo para você, deixa eu dizer para você, que você já sabe, seja muito bem-vindo à sua casa dos sonhos, em Gramado, na Serra Gaúcha, meu cara. Olha o tamanho dessas aberturas, a gente abriu toda ela aqui. Isso aqui é um quadro, olha só que lindo. Isso aqui é um quadro que você tem na frente da sua sala de estar. Linda, maravilhosa essa casa aqui, gente. Sensacional. E olha, bem alta, de esquina. E esse detalhe aqui do vidro dá a sensação de tudo aberto, tudo maravilhoso. Linda demais essa casa aqui. E o condomínio lá, quem está a 5 km do centro de Gramado. É o condomínio mais perto do centro de Gramado, gente. E você acessa ele pela BR que vai em direção ao Petrópolis, que é, acho que é a 235, se não me engano. Deixa eu continuar mostrando para você aqui, ó. Aqui tem uma porta, vamos ver o que, que tem aqui nessa porta? Vamos ver. Vamos abrir. Nessa porta nós temos uma área de serviço enorme, uma área de serviço grande. Vamos fechar para um pouquinho. Ó, tudo isso aqui é sua área de serviço. E você já viu a área de serviço com vista linda, que nem essa, ó? Olha que sensacional. Área de serviço com essa vista aqui, incrível. Aberturas também, gente, ó. Como foi para você, alumínio, que muito maneira. Aqui nós temos uma porta. Está aberto aqui. Uma porta que dá acesso ao seu jardim. Olha só, então a casa é toda rodeada por um jardim e fechada pelas podocarpo, que são essas plantinhas aqui. Olha só, gente, essas plantinhas que vão fechar, vão crescer, vai dar privacidade para você. E aqui você tem mais duas portas-janela, aquela lá é a mesma que tem acesso para frente, suíte principal, vou te mostrar. E essa aqui é a terceira suíte. Aqui a gente tem concreto aparente, gente, ó. Olha que lindo isso aqui, eu curto muito isso aqui, concreto aparente. Tem as arandelas aqui que dá um charme para isso aqui. E o jardinzinho de inverno com grama esmeralda já plantada. Temos umas pedras ornamentais também, como essa, aquela, aquela e a outra lá na frente. A casa tá completinha, pronta para você desfrutar da sua casa de sonhos aqui na Serra Gaúcha. Agora deixa eu te mostrar mais algo interessante, mais alguma coisa, um algo interessante que essa casa tem. Então aqui o living, estar e jantar, cozinha, jantar e estar. E aqui à minha esquerda, nós acessamos o lavabo da casa, tá, gente? Um lavabo aqui, um espaço para pia. Elevador sai aqui no segundo piso, tá? De frente para a escada também. E aqui a gente acessa uma área de lareira. Aqui tem a sua lareira, um segundo estar, vamos botar um estar íntimo, uma sala de leitura. Ou até uma sala de TV, como lá é tudo vidro, não tem muitas paredes. Pode estar colocando um televisor aqui em algum lugar, espera por ar-condicionado split. E essa sala aqui de lareira, ela já acessa uma segunda, vamos botar uma terceira sala, a sala gourmet, um espaço gourmet. Espera para pia aqui, água quente também, churrasqueira, com essa vista, aquele churrasquinho, né? Churrasqueira, revestida com São Gabriel preto escovado aqui. Aqui muitas dormentes, gente, ó, essas pedras maravilhosas. Mais pedras ornamentais lá, concreto aparente, mais pedra, tudo aberto isso aqui, olha que lindo. Essa casa dos sonhos está com um preço muito bom, recebe imóvel aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, recebe imóvel
e estuda um parcelamento também. Agora eu quero te mostrar a parte privativa, eu quero te mostrar as suítes. Nós temos três belas suítes aqui, vou encostar para não bater. Vou começar por essa aqui. Ó, aqui a gente acessa a primeira suíte, aqui o banheiro dela, limpo, todo clean, já com nicho, prontinho, só instalar o box. Aqui então a parte do dormitório, o piso aqui, tá gente, ele é aquecido, ele tem um sistema de aquecimento também, tá? Tem um extrato aqui, e ele é um piso, uma porcelana, deixa eu ver se é uma porcelana, esse é um vidro vinílico com aquecimento, a abertura sai diretamente para a rua ali. Agora eu quero te mostrar a segunda suíte, essas duas, essa suíte aqui e a master, tem uma vista incrível. Só te mostrar o banheiro, é parecido com o da outra aqui, todo clean, em porcelanato polido, junta seca, grande forma. Aqui então nós acessamos a segunda suíte e olha só que vista linda que você tem aqui diretamente da sua suíte. Olha que demais, né? O sol se pondo atrás das nuvens, sua jacuzzi está aqui. E agora até eu vou sair por fora aqui e vou acessar a suíte master da sua casa dos sonhos aqui. Olha só, aqui nós temos uma suíte bem diferenciada, tá? Uma suíte que tanto ela tem porta-janela para cá e tem porta-janela para os fundos. Eu vou mostrar aqui o jardim dos fundos para você, mas olha que suíte linda, gente. Nós temos uma lareira aqui na sua suíte e nós temos um espaço que é um tipo um closet aqui, gente. Olha só, aqui então a abertura que você vem da sala aqui. Aqui você pode fazer um close, né? Pode botar roupa, tranquilo. E tem também uma porta-janela lá no jardim dos fundos. Aqui então é o banheiro da sua suíte. Aqui é cubas duplas, né? Espera para duas cubas. Espera então já para o box. Um box tamanho bom. Gente, casa incrível. Casa sensacional. Eu gostaria muito que você, se gostou do vídeo, deixasse um like, se inscrevesse no canal. Eu quero finalizar esse vídeo aqui no pátio. Espero que você tenha gostado, tá bom? E deixa eu dizer para você. Férias de julho está chegando. Se você não comprou passagem para vir para Gramado, compre e vem ver os melhores imóveis com a gente. E você, vendedor, se tem um imóvel aqui nesse condomínio ou em outro condomínio, precisa vender, quer vender, entre em contato com a gente. Somos especialistas em imóveis de alto padrão. Olha que casa linda, gente. Olha isso aqui. Acho que dá um quadro essa casa aqui. Olha só, então nós temos duas suítes. Virada aqui pro jardim, mais uma virada pro pátio dos fundos. Quero dizer para você, muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, te dê saúde, muita paz. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até mais, gente. Tchau.